Olá, amiguinhos! Eu sou o Mumu. Como vocês estão? Na aula de hoje, vamos aprender os sons dos instrumentos musicais. E no final desse vídeo, deixe nos comentários o nome do seu instrumento musical preferido. Então, vamos lá! Uma boa aula, amiguinhos! Vamos ver se você adivinha qual instrumento faz esse som. Guitarra. É a guitarra. E qual é o nome desse instrumento? Bateria. Muito bem, essa é a bateria. E esse aqui, você conhece? Bongo. Bongo é um instrumento muito legal. E esse instrumento aqui, amiguinho, você conhece? Piano. Eu gosto muito do som do piano. E o nosso próximo instrumento, com certeza você já conhece. Violão. Eu adoro o som do violão. E o nosso próximo instrumento é um instrumento de sopro. Você conhece esse instrumento? Saxofone. O saxofone é muito show! E esse instrumento aqui, amiguinho, você conhece? Trombone. O trombone tem um som muito legal! Qual é o nome do instrumento que faz esse som? Trompete. Trompete é um instrumento muito legal. Você já ouviu o som desse instrumento? Triângulo. Esse instrumento parece bem fácil de tocar. E qual instrumento musical faz esse som? Violino. Isso mesmo, amiguinho. Esse é o som do violino. E essa foi a nossa aula de hoje, amiguinhos. Espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários o nome do seu instrumento musical preferido. E compartilhe esse vídeo com seus amigos. Então vai deixando seu joinha, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificação. Até o próximo vídeo, amiguinho. Tchau, tchau.